Hoje é um dia muito especial. A teacher vai fazer com vocês um cartão, um certificate, na verdade, para a mamãe, que vocês vão escrever o nome da mami, ok? E um envelopinho para a gente colocar esse certificate, ok? Então, eu preciso que vocês separem para mim o envelope e o certificate, ok? Que da aula de hoje. Essas coisas estão disponíveis, todas as coisas que a gente for usar para a semana do Dia das Mães, está disponível lá na secretaria. Então, a mamãe que não pegou ainda pode ir lá e pegar para fazer, ok? Então, nós vamos começar a fazer o nosso envelope, ok? É bem fácil. A teacher vai precisar que vocês peguem uma tinta green. Quem não tiver a pente, pode desenhar com o pencil e depois pintar, ok? A teacher vai fazer com a pente, com a tinta. Então, uma tinta, ó, green, tá? Um pincelzinho ou uma esponjinha para passar na hand. Então, a teacher vai passar na hand dela, ó. A gente pinta os fingers, ok? Ó, look. Todos os fingers. E depois a hand, ok? E nós vamos fazer o quê? Depois carimbar no. Isso, no envelope, muito bem. Vai ficar assim, tá bom? A green hand. Aí nós vamos fazer o quê? Ó, print. Da onde? No envelopinho. Aqui tem a parte aberta, né? Pra abrir. Você vai virar, fazer essa parte aqui. Aí você vai pôr a mãozinha, ó, hand. Ok? Contar. 1 to 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, very good, teacher Paula. Olha só como ficou a hand da teacher. Look. Aí, o que que nós vamos fazer? Em cada pontinha do finger, nós vamos desenhar uma flower. Ai, teacher, que legal! Nós vamos fazer as flowers usando o quê? Pencils ou crayon. O que seria o pencil? Lápis de cor, isso mesmo. E o crayon? Giz de cera. Lembra que a teacher já falou isso para vocês, ó. Aí nós vamos desenhar flowers. Ó, pode usar o orange, o pink. Ó, depois a gente pinta bem lindo, bem beautiful. Yellow, ok? A cor que vocês tiverem aí, ó. Olha que beautiful. Aí vocês desenham uma flower em cada finger, ok? Olha só como ficou lindo. Uau, it's beautiful. Olha as flowers que a teacher desenhou com o pencil, ok? Mas vocês podem desenhar com canetinha, com marker, com giz de cera, o crayon, ok? Ah, então agora é só deixar ele secar no cantinho aqui, ó, tá? A gente já vai deixar aqui no cantinho. E nós vamos fazer o certificate para mamãe, olha só. Ok? Ah, e o que que nós vamos escrever? Ah, teacher, world best mom, a melhor mamãe do mundo. Esse é o certificate da mami, ok? Aí aqui embaixo, ó, nós temos a palavrinha given by. Nós vamos colocar o nome de quem aqui, ó, nesse primeiro espacinho.
da mamãe, ok? Aí vocês podem escrever, pede para a mamãe ajudar ou pegar na mãozinha de vocês, tá? Para vocês escreverem. E depois aqui, ó, on this date. Aí é a data, ó, a data nós vamos colocar assim. A gente vai colocar um exemplo, ó. May, que é maio, né? 20 and 21. Olha só. May 20 and 21, ok? Ah, muito bem. Olha só como ficou lindo. Aí vocês vão fazer o quê? Com o certificate. Ó, vocês vão dobrar, ok? E colocar aqui, ó, dentro do envelope, ok? Olha só que legal, gente. E vai guardar para entregar para a mamãe no Mom's Day. Ok? Bye, girls. Bye, boys. See you. Na aula que vem, nós vamos fazer mais uma activity. É o nosso card. O Mom's Card, ok? Espero vocês. Bye.